Fala pessoal, beleza? Meu nome é Kleber Medina, eu venho aqui trazer um defeito de uma Land Rover Evoque hoje para vocês. A gente já fez várias pesquisas aí na internet de alguns defeitos e esse defeito que eu vou mostrar hoje a gente não achou na internet. Então a gente chegou aqui para mostrar para vocês como até um parceiro mecânico, até quem tem uma Land Rover, né? Dono de uma Land Rover, para saber o defeito aqui. Vamos lá. O primeiro defeito que esse carro chegou aqui foi fazendo barulho na partida e o cliente também reclamou que o carro não tinha um bom desempenho, o carro estava fraco. E vazamento de óleo, bastante vazamento de óleo no coletor de admissão. O primeiro defeito que a gente detectou foi a polia. Essa polia, a polia de admissão, ela é uma polia variável, tanto essa quanto a de escape. Porém, a polia de admissão, ela perdeu a parte de pressão de óleo dela e ela tá deixando que o comando tem uma folga. Então, vocês estão vendo que ele tem uma folga no comando e a polia não gira. Já a de escape, ela tá sem folga nenhuma. Isso significa o quê? Vai ter que ser substituído o conjunto completo, né? Do mesmo jeito que deu defeito nessa, pode dar defeito nessa daqui. Então a gente vai trocar o conjunto completo, com corrente, com esticador, com toda a polia aí. E agora a gente vai pro segundo defeito, que é o defeito de vazamento de óleo. Esse carro tinha vazamento de óleo no coletor de admissão. Nós detectamos o quê? Tiramos a turbina e detectamos uma grande folga no eixo da turbina. Isso está fazendo com que passe óleo para a entrada da turbina, que vai para o coletor de admissão. Então todo o óleo que lubrifica a turbina está passando para o coletor de admissão. Isso está fazendo com que entre óleo no coletor de admissão de óleo, certo? Então pessoal, fica aí a dica. Então precisar algum mecânico, algum profissional ou dono de Land Rover, quiser tirar alguma dúvida, pode mandar uma mensagem pra gente, tá bom? Tamo junto, valeu, abraço.